Está cheio de mosquitos esta merda. Com a tua máquina, ó, Tiago. Não diz nada, por isso eu acho que está, vê. Tiago, e a tua máquina? Não dá. Deita-te. Ó. Onde fizeste? Aí. Olha para aqui mais para frente. Eu sempre peço. Opa, irmão. Mano. Mano, tu guarda a floresta. Foda-se, cara. Estamos a dar a floresta. Essa. Olha um pato ali. Olha, dois. Um pato? Ah, sim, algumas. Peças de algumas. Uhum.